Em 1940, o mestre Manuel Jacinto Coelho mudava-se da Serra do Mateus, em Jacarepaguá, para Belfor Roxo, onde prosseguiu ditando a obra Universo em Desencanto. Mas só em 1970 é que começaram a ser impressos e divulgados os 21 volumes da obra. E nós estamos ao lado de uma das grandes colaboradoras do Mundo Racional, a Dona Lucy, que desde 1964 acompanha o mestre. Dona Lucy, qual era o seu trabalho nessa época? Ele gravava no aparelho, né? E me dava as fitas, eu na máquina tirava as cópias e elas depois aí iam ser conferidas em mesas por outras pessoas. Quem eram essas pessoas? Doutor Agostinho, Manuel Simões, Doutor José. Eram os conferentes. Depois voltava a mim, novamente eu tornava a bater a limpo para mandar para a gráfica, para imprimir o livro. Em 1970 saiu o primeiro. Mas antes de mandar para a gráfica, a senhora lia o livro todinho para o pai de novo, né? Para ele dar o título de cada lição. Eu sentava numa mesa, ele sentava numa ponta, e eu lia para ele, e ele dizia, ah, para, agora escreve. Escreve, aí a lápis eu acrescentava para depois botar ele a passar limpo, né? Para a gráfica. Em sua residência fixada à Rua Áurea, número 20, o senhor Manuel recebia carinhosamente os leitores, festivos com tudo que estavam principiando a aprender a respeito da vida, nos ensinamentos da obra e no contato pessoal com o mestre. Nesta época, ele realizou vários casamentos e havia muita festa, porque os livros demoravam muito a ser impressos pelas gráficas de fora e os leitores tinham maior disponibilidade de tempo. Terezinha, como era o convívio dos leitores na casa do mestre em Belfor Roxo? O convívio era maravilhoso. E nós nos reuníamos todos lá, às segundas e quarta-feiras, havia leitura do livro. E depois nós íamos reunir para preparar as músicas para serem gravadas, para fazer a propaganda da fase racional. E nessa época, inclusive, frequentavam cantores muito famosos, né? Fala um pouquinho deles. É, lá eu conheci o João Roberto Kelly, que é um cantor, que é um pianista famoso e cantor também. E conheci o Lupércio com o bandolim, conheci o Jararaca, conheci o Altamiro Carrilho e a sua bandinha, conheci o Jax do Pandeiro, conheci muita gente da televisão, muita gente importante, conheci vários compositores, entendeu? Todos compunham a música da fase racional, o Vicente de Paula e muitos outros. E quais eram nessa época, que foram compostas nessa época? Nessa época tinham várias músicas, a mais importante foi a Apoteose Racional, que é um hino da cultura racional. Foram feitos por 7 pessoas importantes, inclusive a participação maior foi do nosso pai. Foi do Delvi, foi do Zito, foi do seu Bebeto e muitos outros. Quem compôs a música Apoteose foram 7 pessoas. Parabéns à humanidade pela fase que entrou a governar. É a fase consciente e racional, onde todos vão se encontrar. Que linda apoteose racional, união e a paz universal. Desencanto, desencanto, vem o livro universo em desencanto, desencanto. Brilhando no universo, uma luz nunca teve sem igual. É, você falou muito em música, em seresta, né? Mas no início você também falou de leitura. E como eram feitas essas leituras? Era determinado pelo nosso pai a leitura de um dos fascículos durante, na segunda-feira e quarta. Tinha uma leitura de 2 horas mais ou menos.
que ali começava a orientar os leitores, porque no início a gente era muito cru da leitura do Universo Desencanto, era muito ligada cá fora em tudo. Então tinha leitura de segunda e quarta e sexta, as reuniões, se falava muito do livro, muito das coisas bonitas que iam acontecer, da cultura racional. E vou te falar, depois da leitura, geralmente tinha aqueles papos, e durante a semana também, onde se compunha música sábado e domingo. E há 11 anos atrás começou a propaganda da fase racional na rua, começou para valer. Exatamente, era isso mesmo que eu queria falar. Tudo cresce e cresceu também diante dessas leituras, das orientações dadas pelo nosso pai. Cresceu a responsabilidade dos leitores em propagar aquilo que eles estavam aprendendo. Então, quero perguntar aqui para a Sônia, como é que foi despertada essa consciência para transmitir para o povo aquilo que vocês estavam aprendendo com a leitura dos livros Universo em Desencanto? Essa consciência existia, mas não de uma forma tão firme, porque todos faziam a sua divulgação de uma forma particular, entre amigos. Mas um dia, num dos dias de reunião de leitura, após a leitura, o nosso mestre reuniu um grupo de senhores e explicou as razões vindas através de uma mensagem em que nós deveríamos ir às ruas para trabalhar embaixo como os habitantes do mundo racional estavam trabalhando em cima. Porque, como você sabe, a Era do Fogo se instalou. E nós fomos avisados que o fogo se alastraria em toda a América do Sul à nossa volta. Mas o Brasil, pela sua predestinação de celeiro mundial, inclusive de centro de divulgação de paz e amor, como está profetizado, ele não poderia ser vítima desses mesmos problemas. E o mundo racional estava trabalhando em cima, nós deveríamos trabalhar embaixo para polarizar no chão esta energia, para que não acontecesse no Brasil o que ia acontecer à nossa volta. E verdadeiramente, isso um mês após começou a acontecer. Foi Uruguai, Bolívia, Argentina, e até hoje se estende, como nós temos visto as Malvinas, revoluções no Chile, troca de poder e a liquidação total. Você vê que o único remanso de paz mundial é o Brasil, e assim ele continuará a ser por determinação do mundo racional. Bom, diante de uma revelação seríssima dessa, Terezinha, como que vocês faziam então para divulgar a obra? Nós, há 10 anos atrás, eu fiz a minha primeira divulgação na rua, e já era a terceira. Houve o primeiro desfile há 10 anos atrás em São Gonçalo, desfile da cultura racional. E nós reuníamos na casa em Belfor Roxo, no casarão em Belfor Roxo, e o nosso pai determinava as propagandas, e começaram com muitos carros. E nós saímos para o estado, Rio de Janeiro, Teresópolis, Petrópolis, essa baixada toda, o Rio de Janeiro, de canto a canto, nós divulgamos de porta em porta, entregando prospecto. Com um determinado período, nós passamos a divulgar falando e com o livro. Terminou a divulgação de prospectos, entregava prospectos. O povo muito cru e a gente também no início. Foi uma divulgação muito bonita, que a gente aprendeu a se comunicar muito e levar as mensagens do Racional Superior de porta em porta, que através dessas mensagens de vida e energia racional está materializada em palavras no livro Universo do Desencanto, houve grandes curas. E tornou-se assim um lazer racional maravilhoso, porque a gente aprendeu a sair todo sábado, todo domingo, e assumir um compromisso de divulgação com a cultura racional. Pelo princípio, a gente já está recebendo grandes benefícios. E assim foi o início da divulgação. Depois passou a divulgação em massa, em grupos, depois em quadros, depois passou para as rádios, como até hoje já deve ter 100 rádios divulgando. Agora, a Rádio Amador, ontem, em comunicação com todos os estados, falando de cultura racional, começou a falar internacionalmente e depois na televisão. É, e do Rio de Janeiro, vocês então partiram para outros estados. E o primeiro estado foi São Paulo. Como que eram essas viagens de divulgação? É, depois que divulgamos bastante no Rio de Janeiro, aí partiu para a missão de São Paulo. Lá em São Paulo encontravam 4 leitores. O seu João Salopa, a esposa Ana Salopa,
o Anísio, a Neir e a esposa. E o nosso pai determinava os grupos todo sábado e domingo, o dia todo. Não tinha mais caravana no Rio de Janeiro. Aí já estava na rádio, na televisão do Rio também, já estava, na Tupi, várias outras, no Canal 13 também. Então fomos para São Paulo. Em São Paulo teve uma abertura muito grande, porque foi de estalo, logo divulgando na rua, na televisão, nas rádios, nas praças. E hoje você vê, São Paulo está num avanço muito grande da divulgação da fase do terceiro milênio. E inclusive todos os estados têm caravana, o circuito de televisão de propaganda é uma maravilha, tanto interno quanto externo. É, inclusive o Raul também foi um dos pioneiros na divulgação de São Paulo. Raul, você tem mais algum detalhe para contar? É, realmente nós iniciamos naquela época uma exposição de quadros e painéis na Praça da Luz em São Paulo. Essa exposição deveria durar 3 dias. Mas dado ao grande sucesso alcançado, nós ficamos 15 dias no Jardim da Luz, divulgando a cultura racional. E posteriormente, dada a grande procura e interesse do povo paulista pela cultura racional, nós iniciamos a divulgação de rua. E mais à frente, tivemos que correr todo o interior do estado de São Paulo, anunciando a nova fase racional e colocando o livro nas livrarias do interior e da capital de São Paulo. É, então depois desse início de divulgações de porta em porta, desfiles e tal, vocês começaram a divulgar através da imprensa, inclusive a Terezinha citou isso. Como foram essas primeiras propagações? Olha, foram propagações até muito bonitas, essas propagandas. E uma das mais importantes que eu me lembro bem foi aquela na Quinta da Boa Vista aqui no Rio de Janeiro, com a presença de Procopio Ferreira. Foi uma das mais importantes divulgações, que fez um dos maiores números de leitores da cultura racional. Inclusive com essa divulgação toda, obviamente as pessoas começaram a procurar os livros, e você é um dos mais antigos colaboradores da fase racional. Como é que começou essa atividade de colaboração e de levar os livros para outros locais, para livrarias? Olha, nós recebíamos muitas cartas e as respondíamos explicando a cultura racional a todos. E houve então uma necessidade muito grande de nós corrermos às livrarias, não só do Rio, como de São Paulo, de Belo Horizonte, fazermos entregas de livros e através do correio enviávamos 200, 300 cartas por dia. Bom, e com essas divulgações todas, naturalmente foram crescendo o número de leitores, e todos os leitores que se conscientizam da obra querem conhecer o autor da obra, o senhor Manuel Jacinto Coelho. E Terezinha, você presenciou ele falando que teria que se mudar do palacete em Belfor Roxo, né? Por quê? É, ele, nesses 11 anos de convívio em Belfor Roxo, inclusive há 7 anos atrás, ele sempre dizia para nós: olha, nós vamos ter que mudar desse local. Isso aqui vai encher tanto de gente, de tantas pessoas que vêm em busca da paz e da cura, então do desenvolvimento do raciocínio, que nós vamos ter que arranjar um lugar afastado para poder, inclusive, imprimir os livros que eram feitos em livraria fora. E por sinal, ele veio em 75, em setembro, mais ou menos dia 22 de setembro de 75, ele veio instalar sua residência aqui no Retiro Racional.